Sejam muito bem-vindos. Meu nome é Fernanda, eu sou dentista e criei esse canal para te informar e atualizar sobre diversos assuntos relacionados à odontologia. Aqui eu quero desmistificar alguns assuntos que são informados às vezes de forma distorcida, desatualizada e até mesmo errada. Antes que eu me esqueça, faça essas 3 coisas por favor. Se inscreva no canal, ative o sininho para sempre saber quando eu lançar um vídeo novo e já deixe o seu like. E aí, caso ao final você não goste do vídeo, basta tirar. Nesse vídeo, eu quero falar para você da diferença entre o bruxismo e a disfunção temporomandibular, também chamada de DTM. Vamos partir do básico. Muitas pessoas confundem os termos bruxismo e disfunção temporomandibular. O bruxismo é o movimento da mandíbula, ou seja, ele pode ser de ranger, de apertar, ou mesmo sem ter toque dos dentes e o paciente fica movimentando a mandíbula o tempo inteiro. Já a DTM é a dor apresentada na musculatura, principalmente em músculo temporal e masseter, ou na região da articulação temporomandibular. Ou seja, uma DTM pode ou não ser causada pelo bruxismo, mas nem todo bruxismo terá uma DTM. E aí, ficou alguma dúvida? Pode escrever aqui nos comentários. E também, se quiser saber sobre algum outro tema, mande aqui que eu terei o maior prazer em responder. Se você gostou desse vídeo, envie para os seus amigos e vamos ajudar mais pessoas a se atualizarem sobre os assuntos relacionados à odontologia. Nos vemos no próximo vídeo.